As corridas de ontem foram boas. Uma vitória em segunda, um excelente resultado. O kart não perdeu o rendimento, veio rápido sempre. Na primeira prova eu abri, distanciei de todos os meus oponentes e consegui a vitória. Na segunda prova eu e o Vinícius Paparelli distanciamos de todos os outros também. E no final ele acabou me ultrapassando e eu não consegui ultrapassar de volta e acabei ficando em segundo. Mas tá bom, achei legal. E o que você está esperando para essas coisas de hoje? Qual que é a estratégia para o dia? Minha estratégia é largar de segundo, fazer uma largada mais conservadora, porque o que a gente vem reparando aqui é que todo mundo está largando de segundo, tenta fazer uma largada muito arriscada, ganhar posições e acaba rodando ou se envolvendo em acidente. Vou tentar fazer uma largada mais conservadora, perder ali uma ou duas posições. O importante é não me envolver em acidente e depois buscar na corrida. Thank you.